nome é Maísa, eu sou dentista do Odontosesc. Hoje eu vou falar a respeito do bruxismo. Como eu estou gravando esse vídeo sozinha, eu vou fazer a retirada da máscara. Lembrando que a máscara, as luvas de procedimento e o óculos de proteção fazem parte da rotina de atendimento dos nossos pacientes. Vamos voltar ao nosso tema. O que é o bruxismo? O bruxismo consiste no hábito de ranger ou apertar os dentes, de manter os dentes encostados enquanto estamos com a boca fechada, de fazer pressão com a língua por trás dos dentes ou ainda de fazer a contratura da musculatura da face. E a repetição desses hábitos podem trazer algumas consequências, que podem se manifestar como dor na cabeça, dor no pescoço, dor no ouvido, dor nos dentes, principalmente quando se faz o apertamento ou o ranger dos dentes. Pode ter dificuldade em abrir ou fechar a boca, dificuldade em comer, dificuldade em falar, pode haver o travamento da mandíbula e pode apresentar zumbido ou estalido no ouvido. E o que causa o bruxismo? É difícil a gente determinar uma causa para o bruxismo, mas a presença de dentes tortos, uma mordida errada, traumas que possam ter ocorrido na face, podem contribuir para o seu aparecimento. E os fatores emocionais, como tensão, estresse, ansiedade, também podem estar presentes. E diante do atual momento que estamos vivendo nos últimos meses, não é incomum que algumas pessoas passem a desenvolver alguns dos hábitos do bruxismo, ou aquelas que já faziam terem os seus sintomas mais agravados. Se você apresenta ou está apresentando um ou mais sintomas desses anteriormente mencionados, o ideal é procurar um cirurgião dentista, especialista em disfunção temporomandibular e dor orofacial, para que seja feito um correto diagnóstico e se possa traçar o melhor tratamento para o seu caso. Espero que tenham gostado e até um próximo vídeo.